Meu cachorro tá ali também. O nome dele é Bob. O nome dele é Bob. Pra quem não conhece, o nome do meu cachorro é Bob. Nem tô pedalando. Aqui é descida. Agora eu tô pedalando. E aí, Bob? Vai pra onde? A minha bike é de marcha, né? Aí é boa pra andar. Fica mais da hora pra andar. Ali tem um porco. E o meu cachorro. Bora. Bora. Não! Vamos que vamos. Agora vou andar rápido. Agora eu vou andar rápido. Ó, eu tô só na marcha. Eu tô na terceira. E no L. É a marcha mais leve que tem. Essa aqui é a marcha mais leve. Tem a primeira também, que é leve. Tem a primeira. A primeira é a mais leve. Mas só que eu vou deixar na 3. Vou deixar na 3. Na 3. 3 eu tô rápido. Eita, pra eu. Olha o drift que eu fiz. Galera, o vídeo foi esse. Foi simples. Andando de bike. Amanhã eu vou gravar outro vídeo andando de bike mais da hora. Porque hoje é só pra ver se vocês gostam desse conteúdo de bike. Eu tô gravando esse aqui só pra ver mesmo. Se vocês gostar. Então é nóis, galera. Valeu. Falou e fui. Até o próximo vídeo que eu vou postar amanhã de bike também.